what forces are the same that burn crosses. Some of those that work forces are the same that burn crosses. Some of those that work forces are the same that burn crosses. Some of those that work forces draw the same that burn crosses. Killing in the name of. Killing in the name of. Now you do what they told ya. Now you do what they told ya. Now you do what they told ya. Tacho na Tarpões Explora mandando bem aqui, hein, galera. Some of those that work forces are the same that burn crosses. Some of those that work forces are the same that burn crosses. Some of those that work forces are the same that burn crosses. Pra quem não me conhece, meu nome é Tássio Almeida. Fui convidado pelo guia Roberto Sérgio para pescar camurupim, tarpon. Roberto Sérgio da equipe Tarpon Explorer. Acabei de ferrar esse gigante, 1h20 de briga, muita força, tô exausto, tô esgotado. O bicho tá aqui respirando vivinho, vou soltar ele agora. E isso aqui é pra quem não acredita na pescaria com isca artificial, pra quem não acredita na pesca esportiva, tá aqui a prova, mais pesado do que eu. Aqui vale todo o investimento que a gente faz, todas as madrugadas que a gente perde, acorda cedo, acorda 3, 4, 5 horas da manhã pra pegar o bichão, fica sem dormir. Gasta muito dinheiro com equipamento pesado, compra barco, tudo, mas vale a pena. Tudo isso vale muito a pena, principalmente nessa hora aqui, ó, na hora que você vem e devolve o bichão. Chega mais. Chega mais. Ele, hein? Parabéns, Tássio. Valeu, mestre. Você é o guia, você é o cara. Valeu. Valeu. Now you do what they told ya. Now you do what they told ya. Now you do what they told ya.